Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, pessoal, passando aqui para mostrar para vocês meu cabelo. Eu já lavei, tá agora cedinho, são 7h20 da manhã. Gente, não sou de lavar cabelo esse horário, mas hoje eu lavei cedinho porque hoje a Embry tem médico. E aí é ruim, né, gente, sair com o cabelo todo sujo, né? E aí, gente, eu lavei. Agora eu vou fazer os cachinhos, ó. Lavado, ó, tá todo molhado, ó. Todo molhado. E aí, gente, eu vou fazer os cachinhos aqui agora e vou compartilhar com vocês como que eu faço pro meu cabelo ficar, né? Todo cacheadinho, todo bonitinho. E aí, eu vesti esse vestidinho aqui, gente, mas eu não vou pro médico agora. Eu lavei agora pra me adiantar que as crianças estão dormindo e pra me aproveitar, né, gente, cuidar um pouquinho de mim, porque até pra me lavar o cabelo, gente, é difícil. Então, eu lavei aqui, eu já sequei. Agora eu vou tentar fazer os cachinhos, vou mostrar pra vocês como que eu faço. Vou usar aqui, ó, desodorante. Eu só uso esse desodorante, gente. Não uso outro, eu só uso o Dove. Vou usar aqui. E aí, gente, eu vou compartilhar com vocês o que que eu faço com esse cabelo meu, gente, ó. Agora eu peguei aqui, ó. Vou pegar aqui. Gente, o creme. Eu uso esse creme aqui, ó. Esse creme é baratinho, gente. Esse creme é R$ 9,99. Esse potão. Esse borrifador aqui, gente, ó. Esse aqui. E aí, gente, o que que eu faço? Eu pego o pente. Fechar a porta aqui, gente, pra não acordar as meninas, que as meninas estão dormindo ainda. Então, pra não acordar elas, eu vou fechar a porta aqui, gente, pra preparar minhas roupas aqui atrás, gente. Porque fica espendurada aqui mesmo. Então, gente, o que que eu vou fazer? Aqui, ó, eu vou pegar esse pente aqui. E aí eu vou. Eu já pentei ele debaixo do chuveiro, né? Já dei aquela penteada nele. Gente, a câmera tá numa cor diferente. Aí, gente, o que acontece? Eu vou partir aqui no meio. Tô olhando aqui, gente, mas realmente tô olhando lá no espelho, viu? Tem um espelhinho atrás aqui do celular. Ó. Tem cabelo branco, gente. Tem bastante cabelo branco. Aí eu vou partir aqui. E vou dividir aqui os pouquinhos pra ficar mais fácil pra mim fazer o. Passar o creme, né? Então eu divido assim, ó. Divido assim. Enrolo assim. Meu cabelo, gente, tá grande. Eu tô doida pra cortar meu cabelo, gente. Tô doida. Tô doida pra cortar meu cabelo. Mas se Deus quiser, até final do ano, eu vou ver se eu corto meu cabelo. E faço umas luzes, uns negócios assim no meu cabelo, porque tem bastante cabelo branco. E quando o cabelo da gente tem bastante cabelo branco, que é o cabelo da gente é preto, fica difícil pra. A gente tem que estar passando tinta, né? Eu tenho que estar passando tinta. De vez em quando eu tenho que estar passando tinta pra poder cobrir os fiozinhos brancos que fica, né? Que os fiozinhos brancos fica sempre aqui, gente. Não sei por quê, mas o fio branco fica sempre aqui. Não sei o que que acontece, não. Então, gente, ó, eu faço assim. Ó. Assim. Agora aqui atrás, como é muito cabelo, que eu tenho muito cabelo. Então, eu venho aqui, ó. E divido assim, ó. De duas partes, ó, coloco o prendedor aqui e coloco e aqui, ó, eu vou tirando assim as mechas, ó, e aí eu faço aqui, ó, deixa eu ver se tem outra aqui, enrolo aqui, pronto, gente, aqui agora eu passo o pente, ele já tá penteado, mas aí eu vou e passo pente, como ele tá molhado, gente, ó, eu faço isso aqui, ó.
E aí eu vou e faço isso aqui, gente, ó. E vou finalizando os cachos, sabe? Aí quando ele seca, ele fica com os cachinhos todo bonitinho, todo arrumadinho. Aí eu faço assim, ó. Mostrar pra vocês como meu cabelo tá comprido. Então eu gasto um pouco mais de creme, né? Então por isso que eu tô doida pra fazer assim. Aí eu faço assim nele todo, gente. Faço assim nele todo. Ó. Aí eu pego mais um pouquinho de mecha, ó. Um pouquinho mais de mecha. E aí eu vou fazendo assim até o finalzinho, gente, ó. E aqui eu passo o pente, ó. Tirar os nozinhos, né? E como ele tá bem molhado, eu vou novamente, ó. Com o creme. Novamente com o creme. Porque meu cabelo, ele é um cabelo crespo, mas é um cabelo, se você usar um negócio assim, ele fica bem baixinho, sabe? E aí, ó. Tá vendo, gente, como é que fica cheio de creme? Ó, só que depois eu tiro esse resíduo de creme com a toalha. Ó, eu faço assim. E vou até o finalzinho, gente. Quando eu terminar aqui, não vou gravar mostrando tudo pra vocês, não. Se me... Nossa, demora. E também eu vou demorar. Eu tenho que fazer isso aqui. Não posso demorar muito pra ficar fazendo isso aqui, não. Ó, tira assim. Enrola assim. É um pouco trabalhoso, né, gente? Se vocês for analisar. É um pouco trabalhoso. Hoje eu tô até um pouco na correria. Mas quando eu tô assim. Quando eu tô assim, ó. Acho que é um borrifador de água. Eu borrifo assim, ó. E vou com crema. Gente faz assim. Pra baixar o volume, né, gente? Porque se não tivesse esses cremes, você. Seria da gente, né? Com esses cabelos volumosos. Ó, gente, ó. Tá vendo, ó? Aí eu faço assim. Só que vocês estão vendo que fica cheio de creme. Mas só que depois eu tiro o resíduo do creme com a toalha. E aí eu vou fazendo todos os cabelos assim. E depois eu volto com vocês. Gente, já terminei. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó, olha pra vocês verem como que ele ficou. Fez todo aquele processo, né? Com creme, passei os. Né? Você fica fazendo tipo uma massagem no cabelo, né? E aí ficou assim, ó. Tá vendo? Ó, vou mostrar bem de pertinho pra vocês. Só um minuto, gente. Vou mostrar mais aqui na claridade, porque o banheiro tá com a luz ruim, não sei. Ó, olha pra vocês verem, ó. Já finalizei. Tá tudo ruim mesmo, né? A luz tá ruim demais. Tá vendo? Todo finalizadinho. Ó. E aí, gente, agora, né? Eu já finalizei. Agora eu vou ajeitar as camas e depois eu volto com vocês, mostrando ele seco pra vocês, pra ver como que ele fica baixinho, ele não fica alto. Né? E esse creme, gente, é um creme baratinho. É um creme baratinho. E ele se dá muito bem no meu cabelo. E aí eu vou voltar com vocês mostrando ele seco. E terminando de fazer a finalização dele com óleo, sabe? Que eu faço a finalização dele com óleo pra ele ficar bem brilhando mesmo. Aí eu volto com vocês, tá bom? Gente, voltei, né? Depois de horas depois. Que foi? Mamãe vai pegar. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o cabelo, gente, ó. Olha aqui pra vocês verem como é que ficou, ó. Ficou todo cacheadão. Tá vendo, gente, ó? Ficou todo cacheadão. E aí, gente, agora eu tô saindo, que eu tenho que levar ele no médico, né? Pra consulta de rotina. Aí eu vou mostrar pra vocês, gente, como que ele fica seco, olha. Eu já passei o óleo, né? Que eu gosto de passar o óleo também, depois que ele seca. E ele fica assim, ó, volumoso, mas fica todo cacheadão, ó. Aí é pra vocês verem, ó. Vai lá no espelho pra vocês verem.
fica todo cacheadão. Aí eu coloquei, gente, essa blusa rosa, coloquei essa calça preta, coloquei esse sapatinho aqui, ó. Coloquei esse sapatinho aqui. Passei uma base bem básica mesmo, que eu não gosto muito de maquiagem. Passei só uma base bem, bem mesmo, passei um botãozinho. Mesmo só pra dar uma leve, né? Uma leve. Só pra passar mesmo. E é isso, gente. Agora eu tô saindo, vou mostrar pra vocês as meninas. As meninas também estão arrumadas, ó. Deixa eu mostrar neném de mamãe. Neném de mamãe, deixa eu mostrar neném de mamãe. Ô, gente, ó. A Emily tá ali, ó. Hoje é ela que vai consultar, ó. Ela tá de botinha. Legzinha e blusinha do Stitch. A Maria tá aqui, ó. De legzinha também. Bodyzinho. E alstazinho. Vem cá, E é Maria. isso, gente. Se der pra mim gravar alguma coisa lá pra vocês, eu gravo alguma coisa lá pra vocês. Porque eu sou tímida pra gravar na rua. Eu sou tímida mesmo. Agora, se não der, gente, eu não gravo. Aí vão ficar assim, né? Se der, eu gravo alguma coisa. Se não der, eu não gravo nada, não. Mas aí, gente, ó. Estamos aqui, ó. Né? Vamos dar uma saidinha agora. Vamos pegar um ônibus, né? Que eu vou descer de ônibus. Biscoito. E aí eu vou dar uma saidinha. E daqui a pouco volto com vocês.